São João del Rei. Esta é uma das cidades mineiras onde o barroco, nascido de mestres europeus, frutificou e amadureceu à procura de uma expressão própria. Cidade Monumento. Aqui se conserva o maior conjunto arquitetônico do século XVIII existente no mundo. Antônio Francisco Lisboa, o Aleijadinho, produziu grande parte de sua obra em Ouro Preto. Muitas igrejas são também valorizadas pela decoração de Manuel da Costa Ataíde, o mais notável pintor colonial. Em Congonhas do Campo, as imagens dos profetas, esculpidas em pedra sabão, atestam o gênio do Aleijadinho. Quando as executou, aos 61 anos, o artista já estava deformado pela doença e mal podia segurar o seu instrumental de trabalho. Ainda em Congonhas, os passos da paixão talhados na madeira são outra prova do vigor criativo do Aleijadinho. Sabará, um dos núcleos urbanos que prosperaram em Minas Gerais durante o ciclo do ouro. A escravatura ergueu na cidade um monumento de pedra inacabado, a Igreja de Nossa Senhora do Rosário, construída pela Irmandade dos Homens Pretos. As obras foram abandonadas quando da campanha abolicionista. A atividade criadora da mina setecentista levou o interior do Brasil a participar da arte do mundo, adaptando-a à sensibilidade autenticamente brasileira. O ouro gerou riqueza e criou condições para a introdução entre nós de uma arte suntuosa e imponente. A Igreja de Nossa Senhora do Ó, datada de 1717, foi assim chamada por causa das ladainhas das carpideiras, nas expectações do parto ou da morte. No interior da capela, notam-se traços de arte chinesa, em ouro e púrpura, obra de artistas portugueses que haviam sido exilados em Macau, por ordem da Inquisição. O Teatro de Sabará, de estilo elizabetano, único em toda a América do Sul, foi inteiramente restaurado pelo Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional.
Nesta casa de espetáculos, que é uma preciosidade arquitetônica, representam-se as grandes obras teatrais, como esta, de Pirandello. O motivo do luto. Não, senhor, não pode ser assim. Quando eu lhe disse que eu precisava mesmo me esquecer de que estava vestida assim, o senhor sabe o que ele responde. Então, vamos tirar depressa este vestido. Ah! Diz isso e manda o teatro pelos ar! É verdade, senhor! Ora, mas no teatro, a verdade é só até certo. Sabará tem uma intensa vida cultural, especialmente na ocasião do Festival de Inverno, que envolve Ouro Preto e as demais cidades do Ciclo do Ouro. De todas as razões, cada qual mais cruel e mais vil do que a outra. E que fizeram de mim esta que sou, assim como sou, quer o senhor tirar uma chinfradadazinha romântico sentimental em que ele pergunte o motivo do meu luto? Em Mariana, excelentes artistas trabalharam no século XVIII. A levitação das formas, o movimento perpétuo, o ilusionismo óptico, as curvas, os floreados, são características da escola europeia. Mas o barroco mineiro foi modificado pela dosagem prudente, a ordenação discreta, a severidade, que fizeram com que ele se tornasse mais refinado, sem ceder aos exageros inerentes ao gênero. O barroco mineiro é a primeira grande cristalização artística de uma autêntica cultura brasileira.